Doutora Deolane, eu sei que a senhora estava muito ansiosa para fazer essa entrevista e que a senhora tem muita coisa para ser revelada. Por que tamanha ansiedade? O que a senhora deseja me contar? Justiça, eu quero a verdade. Qual é a verdade? Eu não sei, só quem pode falar é quem estava lá no quarto com ele. E essas pessoas não falam a verdade. Por que a senhora afirma isso? Porque os depoimentos são desconexos. Há muitas contradições, Cabrini. Há muitos relatos de terceiros. Há pessoas que, antes de qualquer coisa, já postou vídeos no Instagram falando outras coisas. Foram dois depoimentos, o delegado não nos permite ter acesso ao primeiro depoimento. Você teve acesso ao primeiro depoimento? Não tivemos. Não tivemos. Tivemos acesso aos depoimentos que a senhora também teve. Ao primeiro depoimento, você pediu para o delegado? Foi pedido e a informação é de que isso não vai ser divulgado. Qual o motivo? Critério do delegado. Eu não entendo. Como é que a senhora define esse momento da sua vida? O pior dele. O pior de toda a minha vida. Perdi uma pessoa que eu amava. Fui traída. Não sei o motivo. Até porque ele mandou mensagem pra mim poucos minutos antes. Ele mandou mensagem falando onde ele estaria, que eu poderia ir lá, que eu poderia ligar de vídeo pelo celular da minha amiga. Ele mandou vídeo falando que me amava. Eu tenho relatos de amigo dele falando que ele não queria ficar com essa menina, que ele estava jogando futebol, que ele já tinha comido. Então, creio que a emoção que ele estava na hora que chegamos ao hotel, neste horário que houve os acontecimentos, não era mais a mesma. Então, há muitas dúvidas. Quem ama, trai? Trai. É o instinto do homem. E a vida do Kevin era muito intensa. Ele era tentado a todo instante. Mas quando uma é que a pessoa... senhora teve consciência de que havia um episódio de traição? Eu estava no hospital. Já sabia que ele tinha morrido. E chegou um policial me convidando para ir à delegacia. Cheguei na delegacia. Falei, mas cadê o Vitor? Por que o Vitor não está aqui? Eu não via o Vitor na delegacia, eu não vi ninguém. Eu só vi o Jonathan lá e eu não conhecia o Jonathan. Eu não sabia quem era ele. E eu tô lá sentada achando que... Porque foi da janela, então a polícia teria que investigar todas as linhas de suicídio, de jogar. Cabrini, nesse momento, o que eu mais pedia pra Deus era que o Kevin tivesse se escondendo de mim mesmo e fosse uma fatalidade. E a senhora chegou pensando nessas possibilidades até que hora? Aí eu cheguei, falei com o delegado, falei, doutor, eu estava dormindo. Minha irmã estava vindo de São Paulo, minhas duas irmãs, então chegou a minha irmã mais nova, que é advogada, as duas somos três. E a minha irmã já olhava pra mim com pena. E eu comecei a sair do luto um pouco e ficar envergonhada. Eu não tava entendendo, mas eu conheço a minha irmã. Mas até então a senhora não sabia que havia um episódio de traição? Não. E quando a ficha caiu? Quando eu olhei pra minha irmã e falei, me fala o que tá acontecendo. Foi quando a minha irmã, eu estava no carro com o Jader, aguardando ela sair, porque ela estava conversando com o delegado. E ela entrou dentro do quarto e me falou, tinha uma mulher lá. E o delegado falou que chegou alguém batendo na porta, ele se assustou e pulou. Esse é o primeiro depoimento dado pelo o delegado. Esse é o teor dos primeiros depoimentos que o delegado falou pra minha irmã. Que foi desse jeito. Como foi exatamente seu encontro com Bianca Domingues? Eu só vi ela no segundo dia do depoimento na delegacia. Houve uma discussão?
Eu dei um tapa na cara dela porque eu vi ela e o VK cochichando. E ela falava, ele queria me beijar e eu não queria. E eu não sei de quem ela está falando, mas eu vi isso. Na verdade, eu queria bater no Vitor, só que como eu vi ela fazendo isso, eu dei um tapa na cara dela e minhas irmãs me retiraram do local. Só consegue descrever exatamente o que a senhora observou? Eu vi os dois cochichando. Então os policiais começaram a falar que não é lugar disso, que falta de respeito. Minha irmã falou assim, falta de respeito da parte de vocês, colocar minha irmã do lado dela, num episódio desse. E quando ela fala que ela não quis, aí eu dou o tapa nela. Porque hoje, depois de analisar tudo isso daqui que eu fiz, todos os interrogatórios, eu sei que a Bianca estava ali para atrair o Kevin. O hotel dela era 6 minutos de distância de lá. Se ela queria tomar sol, ela ia tomar de frente ao hotel dela. Não precisava ela ir para lá. Ela foi a isca, como sempre. Quem não dá valor a quem tem valor se perde. E quem se atrai ao fácil também se perde. Então foi isso que aconteceu. A senhora quer dizer que eles estariam combinando depoimentos? Eu acho que sim. Eu acho que houve algo ali. É uma certeza ou uma suspeita? Não posso dar certeza porque eu não estava. Mas é uma suspeita? Sim. Só eles podem falar o que aconteceu. O Vitor falou pra mim... Quando a senhora deu aquele tapa, quando a senhora agrediu a Bianca, o que que havia na sua cabeça? Eu vi duas pessoas despreocupadas com a morte de uma pessoa que nunca mais ia voltar. Nesse momento, a senhora já tinha certeza que havia um episódio de traição? Sim. Mas eu não queria acreditar. Eu questionava minha irmã toda hora. Mas como assim? Mas ele transou, querendo me enganar. Mas ele transou com a menina? A menina não estava com o Vitor? Eu queria me enganar para não passar por esse luto sendo traída. A senhora ainda tinha esperança de que ele não a tivesse traído? Sim. E quando a senhora constatou que a senhora tinha sido traída, qual foi a sua reação? É que eu constatei que eu tinha sido traída quando eu li os depoimentos. Isso é algo diferente. Aí eu olhei para mim mesma e falei, porra, Delane, é sexo. Só que nesse momento eu tava com uma sede de justiça muito grande. Então a traição eu deixei de lado pra entender o que realmente aconteceu. Eu vou viver meu luto só quando eu resolver isso, Capri. Eu aqui estou hoje como doutora Deolane. Qual é a sua busca nesse momento? Esposa de MC Kevin. Eu não estou aqui ainda como viúva traída. Isso eu vou assimilar quando encerrar essas investigações. Se a senhora o tivesse apanhado dentro daquele quadro, em uma traição, o que a senhora teria feito? Batido palma e falado, você me perdeu. Eu nunca... Só isso? Eu não teria ido pra cima dele. Porque eu não tenho força com o Kevin. A gente não saía na mão, como no ditado popular. A gente não se agredia, a gente disputava quando nós terminávamos. O Kevin arriscaria a própria vida para não ser descoberto pela senhora? Em traição? Eu acredito que ele saberia contornar a situação e me levar embora. Eu não acredito que ele pularia dali. Eu acredito que ele não pularia dali. Sem um estímulo. Sem alguém falando algo. E do jeito que é relatado nos depoimentos, não traz uma fundamentação para o ato. Não tem nada que mostre, foi por isso. A senhora em algum momento recebeu alguma informação de que o seu marido a estava traindo em um apartamento do quinto andar? Em nenhum momento, eu estava dormindo. A senhora já se considerava a mulher dele? Sim, eu dormia com o Kevin 6 dias da semana e um não.
Eu larguei minha vida para viver a dele, Cabrini. Que a senhora é advogada criminalista. Sim, eu amei muito forte. Quando a senhora afirma que deixou a sua vida para viver a dele. Porque os problemas dele a serem resolvidos supriam a minha agenda diária. Eu tinha que repassar os meus afazeres para as minhas irmãs, que são advogadas, para minha assistente. Então, eu abri a mão de tudo isso para resolver os problemas dele. Porque eu queria o ver grande, era o grande sonho dele. Era que tipo ser de problema? Problemas de distrato com a produtora, problemas de artistas dele, que ele já estava num setor acima, ele já estava empresariando alguns MCs. O Kevin, assim, ele cresceu muito em muito pouco tempo. Então, isso mexe. Então, eu falava pro Kevin que ele tinha que passar por um psicólogo, que tinha que centralizar a vida dele, que ele não poderia dar tudo que ele tinha pros amigos e ficar sem nada. E foi esse o motivo do nosso desentendimento no dia do acontecido. Havia uma pressão por parte das outras pessoas, talvez? Sim, das outras pessoas. Nós ríamos das críticas. Que tipo de crítica? De que eu seria mais velha, de que eu era corna. Aí, uma hora, o povo falava que eu era golpista, que eu queria fama, que eu queria o dinheiro dele. Eu sempre tive mais dinheiro que o Kevin. Sempre. Só que ele nunca precisou do meu dinheiro pra viver, como eu nunca precisei do dinheiro dele. Quando eu conheci o Kevin, eu não sabia uma música dele, eu nunca fui fã dele. Eu gosto de sertanejo, que me acompanha a ver, eu gosto de sertanejo, de um pagode. Hoje eu ouço as músicas, porque eu, por acompanhar o Kevin, eu conheci muitos MCs, as mães, a história. Então, hoje, as músicas conscientes que eles falam, eu escuto, eu ouço muito. Vocês estavam juntos há quanto tempo? Há 1 ano e 2 meses. Mais intenso do que qualquer 10 anos da minha vida. E por que tantas brigas, conforme a senhora relatou? Porque eu tentava fazer dele a pessoa que eu queria que ele fosse. Que pessoa que a senhora queria que ele fosse? Um homem centrado, estruturado, que não fumasse maconha para o público ver, porque ele tinha muito público infantil. No entanto, que os últimos stories dele, ele tá bem mais tranquilo. O Kevin fumava muita maconha. Não era algo que o tirava do controle. Vocês discutiam muito sobre isso? No começo, sim. Bem no começo. Depois eu abri mão. Eu falei, tá bom, Kevin, só não posta, para as pessoas não verem. Ele era um rapaz jovem, apenas 23 anos, com muito sucesso. Sim. As drogas faziam parte da rotina dele. Em que extensão? A maconha diariamente. Outros tipos de droga, não. A maconha diariamente. No dia ele tinha usado uma droga sintética? Ele tinha tomado MD. Ele tinha tomado MD? Ele tinha tomado MD. Com seu conhecimento? Ele falou pra mim. E por que ele buscou essa droga nesse dia? Ah, não sei. Ele tava no limite da felicidade. Ele tava muito feliz. Não é normal um MC de São Paulo ir pra um show no Rio de Janeiro e ter 2.000 pessoas. Vocês estavam juntos há 1 ano e 2 meses, certo? Sim. Nesse período, quantos desentendimentos, quantas brigas? Desentendimentos muitos. Quase todo dia eu e o Kevin se desentendia por alguma coisa, mas logo ele, vida, eu te amo, calma, o pai é novão, não sei o que lá. O Kevin, não é porque você é novo que tem que acontecer certos tipos de coisas. Nós tínhamos, acho que, uma briga por mês, quase. Quem era mais ciumento? Ele. Ele era muito ciumento. E a senhora? Eu também sou. Só que eu tenho muitos ciúmes do que eu vejo. O Kevin imaginava e acreditava. Eu tinha a senha do celular dele, eu tinha o Instagram dele, da produtora dele. Eu via muitas mensagens, eu via muitas meninas mandando foto de partes íntimas. Eu via muitas pessoas falando, o que você faz com essa mulher, já tem filhos, o que você faz com essa velha. Eu tenho só 33 anos. A senhora, portanto, era uma mulher muito ciumenta em relação a ele. Sim, porque as mulheres me afrontavam muito, né? De que forma? Mandando mensagens pra mim. Agora, neste momento trágico, muitas pessoas estão falando que a culpa é minha. Como assim? Que se eu não estivesse lá, isso não teria acontecido. Que eu estava atrás dele. Eu estava dormindo.
Eu não fui atrás dele porque eu sabia como ele estava e que nós iríamos brigar. A senhora era muito possessiva em relação a ele? Não. Eu queria o ajudar para ele conseguir as coisas que ele tanto sonhava. É, quando eu brigo com o Kevin lá no hotel, nós nos desentendemos, não foi porque ele foi pegar dinheiro para pagar o quarto do amigo dele. Foi porque ele foi a segunda vez, já era outro amigo. A primeira vez eu falei, nossa, Kevin, você e esse seu coração. Eu tenho aqui nas mensagens. A segunda vez eu falo um quarto, mas agora é dois quartos? Não tô entendendo. Porque a van foi vazia, era pros amigos dele terem subido com a van. E eu e ele ter ficado lá e o casal de amigo nosso e os dois segurança, porque eram os quartos que já estavam pagos até segunda-feira. Que hora começa a briga? 13h36. Não é a briga, é uma discussão. Eu falo que ele é muito otário, eu falo assim pra ele. Você vai pagar mais R$500 porque o Dana não foi embora. Você é muito otário, mano. Oh, dá licença. Oh. Ele levou o dinheiro, o primeiro dinheiro do primeiro quarto. Depois ele mandou o Jader ir buscar mais dinheiro. O Jader não quis buscar o dinheiro. E ele começou a brigar comigo por telefone. Ai, qual que é a sua e do Jader? O Jader é meu funcionário, eu que pago ele. Eu tô pedindo pra ele ir buscar dinheiro, ele não quer. Quem é Jader? O segurança dele. Aí, eu até nem lembrava que o Jader tinha subido pra pegar o dinheiro. Eu lembrei depois. O Jader subiu pra pegar o dinheiro e eu desço junto com o Jader. Isso me falaram, tá? Porque eu achei que o Jader não queria subir e eu desci com o dinheiro. Mas falaram que o Jader subiu. Eu tenho um reflexo disso. Eu não sei por que essa parte está meio conturbada na minha mente. Mas, enfim, não me interessa. Eu sei que eu desci com o dinheiro. E eu mando uma mensagem pra ele. Kevin, é um quarto ou dois? E eu falo alguma coisa pra ele, acho que eu chamo ele de otário, porque eu também chamo na mensagem. Falo, meu, você é um otário, tudo seu você dá pros outros. Mas eu desço. Dou o dinheiro pra ele, ele tava bebendo uma cerveja e ele joga a cerveja no chão. E eu saio andando, ah, fica aí, vai, aproveita, fica aí. E vou pro quarto. Ele vai atrás de mim, ainda até a porta do elevador, e eu subo. Eu subi. Pensei em ir embora, arrumei as malas. A polícia, se falar o que houve, o que viu quando entrou no meu quarto, porque quando eu estava no hotel, eles entraram no meu quarto. Por que pensou em ir embora? Pelo desentendimento. Porque eu vi que os amigos dele ficou e aquilo não era o que nós queríamos. Nós queríamos ficar... Defina exatamente esse desentendimento. O desentendimento do pagamento, que eu não queria que ele pagasse, porque a van foi vazia e eles teriam que voltar de van. Então, e vocês discutiram por causa disso? Sim. Qual foi o tamanho dessa discussão? Do jeito que nós vivíamos, pra mim, normal. Ele dizia o quê? Aí ele falava, eu não sou seu filho. Assim, tipo, porque eu estava falando que ele estava sendo um otário pros outros. Tipo, querendo mandar nele. Entendeu? Aí... Quanto tempo durou essa discussão? Ah... Começamos uma e 33 e terminamos uma em 37. Fui tomar banho e dormi. Falei, ah, vou tomar um banho e dormir, daqui a pouco eu busco ele, que ou ele hora vai era? Subir. Por volta das 1h50, às 2 horas. Então a senhora ficou sozinha no quarto? Fiquei. Dormindo? Porque eu subi, bloqueei ele, porque ele ficou me ligando de vídeo. Aí eu bloqueei ele e fui tomar banho e arrumei o quarto por cima, tomei banho e dormi. A senhora não queria receber a chamada dele? Não, eu não queria falar com ele porque ele tava falando nada com nada. E chegou essas mensagens no meu celular. Que mensagens? A Tainá me chama, amiga, eu não respondo porque eu estou dormindo. E ela me conta que desce lá pra baixo. E ele está no quiosque e pede o telefone dela para falar comigo. Então, ligação de voz perdida, 15h38. Ligação dele? Isso. Aí ele fala, mó dia lindo. Eu não respondo. 16h14, Kev aqui. Aonde que você tem que entender que fica me tratando como seu filho, não sou seu filho. 16h16, ele manda. É vida, é isso. Amor da minha vida, é isso, tio. Só não sou minha vida, é isso, tio. Só não sou seu fiote, só esse outro. Tô aqui, jogado na p. Pode vir aqui, ó. Tô na frente do hotel, filho. Pode me ligar a hora que você quiser. Tô aqui, jogado.
Às 4h17, ele tenta ligar de novo, só que eu estou dormindo. Às 4h21, ele manda gravar um vídeo para me mandar. E esse vídeo é mandado. Ele fala que eu tenho que entender que ele não é meu filho, fiote, como ele usa o termo, e ele fala, eu te amo 3 vezes. Aqui não tinha mais briga. Aqui, se eu acordo, tomo um banho e desço, eu subo ele, vida, vamos embora, vamos tomar banho, vamos dormir. Não ia ter mais briga. 4h21, ele manda esse vídeo. Mandei até os grupinhos aqui, eu tô com você, ó. Você fica querendo tratar nós como fiote, não é nessa fiote, não, tio. Vai, canta pra ela, vai. Ele fala, eu te amo 3 vezes. Entendeu? Ó, ele tá alegre, ele tá em êxtase. Que hora foi a última mensagem que ele te mandou? O Kevin, ele me mandou uma mensagem, porque ele mandou print pra mãe dele que mandou a mensagem pra mim. Ele mandou uma mensagem pra mim... às 17h11. Estou indo embora de avião, tá ok? Só que não chega, porque ele está bloqueado. Sua última comunicação com o Kevin foi que hora? 13h37. Qual foi a comunicação? Que ele começou a falar do hotel. Que ele não era meu fiote, que o Jader estava me obedecendo, que eu não tinha que estar falando com ninguém, que ele não falava com as minhas amigas, e eu bloqueei, porque ele não parava de falar. Eu nem terminei, eu nem questionei briga, eu nem fiquei rebatendo, entendeu? Eu só falei, ai, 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 viu? Tá bom, tá bom. Só isso. Aí, às 15 e pouco, às 16 e pouco, ele usou o celular da minha amiga e mandou essas mensagens que eu te mostrei. Só que eu não vi porque eu estava dormindo. Eu acordei com a minha amiga batendo na porta do quarto. Foi quando eu respondo a minha sogra e fico no quarto e falo que estava dormindo. Então, a Tainá liga para o esposo dela, ele fala que não achou ele ainda, e ela fala, então eu e a Deolane vai descer também para procurar. Ele falou, não, calma, nós já tá subindo. Eu continuo, permaneço no quarto. E passado alguns minutos, cerca de 5 minutos, foi muito rápido, acho que uns 5, 7, 8 minutos, o Lucas chega. Os amigos do Kevin incomodavam a senhora? Só o Vitor, por incrível que pareça. Por quê? Porque eu via muita inveja nos olhos dele, Cabrinho. E eu falo isso com riquezas de detalhes, porque muitas pessoas presenciaram isso. Então, em entrevista com o Kevin dá o Matheus Massafera, e ele faz a pergunta, qual amigo a Deolane não gostaria que você saísse? Ele, o Vitor, vem cá. Ele fala isso. Eu só não gostava que ele saísse com o Vitor. Não gostava. Por quê? Porque ele era o único dos amigos dele que influenciava o Kevin. De que forma? Pra sair, pra revoada, que as meninas queriam ele. O conflito e foi de o que ele solteiro, fez ele nesse dia na praia. Ele falou também. O que ele fez esse dia? Pra menina, que o Kevin queria ficar com ela. Só que eu tenho todos os amigos deles que estavam lá falando que ele queria ficar com a menina. Que ele foi até a menina. Que ele voltou e falou pro Kevin. Bololô, bololô, já desenrolei, que é a palavra que eles usam. Vocês brigavam muito por causa dos amigos, o Kevin? Sim, sim. Era um motivo frequente de brigas? Não tão frequentes, porque eu era mãezona também dos amigos deles. Se ouvirem eles falarem, muitos me chamavam de mãe. Mas era algo que a incomodava? Era algo que incomodava, porque sumia muitas coisas da casa do Kevin. Tipo? Joia. Roupas. E depois aparecia no pé de um, aparecia no pé de outro. Então, e ele sempre com o coração puro, entendeu? Ele não se incomodava com isso? Quando sumiu um pingente que ele tinha, ele se incomodou muito. Ligou pra mim, falou que não ia morar mais lá, que tava sumindo as coisas dele, não sei o que lá. Eu falei, Kevin, sua família não é. Estamos falando de quantos amigos? Ah, muitos. A casa do Kevin vivia cheia. Vivia cheia. Os mais próximos? Meu, se eu te falar mais próximos, eu te falar 10, 15 amigos, que pra mim é muito, eu não tenho nem 5 amigos de verdade, era o Kevin. 10, 15 amigos. Quem era amigo de verdade do Kevin? O Jader. O protegia muito, gostava muito, que era o segurança dele. Ao meu ver, o Bruninho, que é um artista dele, é Bruninho da Praia, que no dia
Eu falei com ele antes de vir pra cá. Ele falou, doutora, eu tava lá na hora que o VK chegou falando pro Kevin e eu chamei a atenção do Kevin. E o Kevin falou, é mesmo, né, Bruninho? Eu vou trair minha mulher, fui em Dubai buscar ela, acabei de noivar, não vou fazer isso com a minha mulher, não. E ele falou pro Kevin, é louco, sua mãe disse que ela tá lá em cima, ó, com a luneta olhando. Ele é mesmo, é mesmo. Então ele sempre dava conselhos pro bem. Como advogada criminalista, a senhora examinou cada detalhe dos depoimentos. Sim. O que que a senhora observou? Eu observo que no depoimento do Vitor, ele fala que por volta das 17 horas foi para o hotel com Bianca. Que Kevin chega 5 minutos depois. E ficam todos nus. Só que um vizinho filmou o Kevin e o VK na sacada. E a senhora enxerga hoje que o Kevin temia ser surpreendido pela senhora? Se ele visse eu batendo na porta, sim. O que eu não consigo enxergar é se ele temia tanto eu o surpreender, por que o VK fala pra ele que avisou que ia amanhar, que eu estava atrás dele e ele não foi embora? Se foi tantos minutos antes. Qual a sua explicação? Se ele temia tanto, era pra ele ter ido embora na hora que foi avisado pro VK. E não pular. Em algum momento, a senhora imaginou o que estava acontecendo no apartamento 502? Eu nem sabia os quartos que as pessoas estavam. Eu só sabia do meu quarto e que a minha amiga estava no 10º andar. Nem o número do quarto dela eu sabia. Eu só sabia o meu. Eu não fui em quarto de ninguém todos os dias que a gente ficou lá. Não teria nem como eu ir a esse quarto, porque eu não sabia a numeração. Yolanda, sinceramente, você não estava do lado de fora, batendo na porta? Nunca. Eu estava dormindo. Não tinha como eu ir nesse quarto. Eu estava dormindo. E por que, aparentemente, o Kevin temia tanto ser descoberto pela senhora em ato de traição? Porque eu falei pra ele que eu não aceitaria mais nada. E porque eu acho que é normal de todo homem ter medo de descobrir que a mulher o traia. Eu acho que tanto a cultura do homem é trair, como é o medo de ser descoberto. Que hora exatamente a senhora ficou sabendo que o Kevin tinha caído do 5º andar? Quando o Lucas chegou batendo na porta, junto com o Bruninho. Que hora? O Kevin se jogou da sacada. Era umas 18h20, por aí, 18h18. Ele bateu na sua porta? O Lucas bateu na minha porta junto com o Bruninho. E o que ele disse à senhora? O Kevin se jogou da sacada. Eu, como assim, tá louco? E o Bruninho desesperado, o Kevin se jogou da sacada. Eu, mas por quê? De onde? Como assim? Quis ir no mesmo momento lá pra baixo e eles não deixaram. Por causa da menina. Então me deixaram alguns minutos ali dentro do quarto. Eu, gente, eu tenho que ir, eu tenho que descer. E fui saindo. Nesse mesmo momento, 18h18, eu ligo pro Jader. Jader, o que está acontecendo? Então, o Kevin se joga da sacada entre 18h09 e 18h16. Eles estavam me protegendo de ver a menina lá embaixo, porque a menina estava lá embaixo. Isso a senhora descobriu depois? Descobri depois. Então, eu ligo pro Jader. Eu falo 18h18, eu falo pro Jader. Não, eu chamo o Jader 18h09. Salve, ele, oi, tá bem? Eu falei, tô, cadê ele? Aí o Jader fala, tô aqui no meu quarto, vou descer agora. Ele tava lá embaixo com o Max, Gabi e os moleques. Então, às 18h18, o Jader me liga duas vezes. Aí eu falo pra ele. Jader, pelo amor de Deus, o que que aconteceu, Jader? Eu falo isso. Gente, o Kevin caiu do 3º andar, 4º andar aqui, meu. Por favor, meu. Aí ele fala, onde você tá? Eu falo. Ele me fala isso, já é 23h41, onde você tá? Eu falo, na delegacia. A senhora não teve acesso ao corpo do seu marido? Não. Não me deixaram. Eu tava lá sentada e a garota tava passando atrás de mim. Lá embaixo, a todo momento, eu pedia pra ir ver ele. Não, cunhada, não vai, tá muito feio, não vai. Porque ela desceu e ainda foi pra lá, onde tava o corpo dele.
o menino que falou, tira ela daqui, a mulher dele vai descer. Naquele momento ele ainda estava vivo. Ele estava respirando, era o que me consolava. Eu falava, o QV é forte, ele tá malhando, ele vai aguentar. E a princípio falaram o terceiro andar. Eu falei, eu olhava, eu falava, não sei, terceiro andar, acho que dá, acho que dá. Se eu tivesse visto como ele estava lá embaixo, como eu vi depois as filmagens, eu saberia que não daria. Eu só vi ele vindo na maca e entrando dentro da ambulância. Eu falava, tá demorando muito, leva ele logo. Calma, cunhada, tá fazendo os primeiros socorros. Liguei o pisca-alerta do meu carro e fui na ambulância até o Miguel Couto. O Max dirigindo, eu não respeito a varol, não respeito a radar, pode ir, liga o pisca. Chegamos lá no hospital. Eu pedi pra falar com a capitã do corpo de bombeiros. Falei, e aí? Ela falou, ele tá muito grave. Ele teve uma parada, mas ele voltou. Aí o médico chegou e falou, você quer ver ele? Eu falei, quero. Então vamos lá. Quando eu cheguei lá, outro médico não deixou eu ver ele. Eu voltei. Mais uma vez, chegou o outro médico. Acho que ele queria que eu visse o Kevin com vida. Falou, você quer ir lá ver ele? Eu falei, quero, é tudo que eu quero. Porque eu achava que nosso amor é tão forte que se eu falasse no ouvido dele, orasse ali onde ele tava, algo ia trazer ele de volta. Eu tinha isso comigo a todo momento. Eu vou mandar ele levantar, eu vou mandar ele acordar e vai dar tudo certo. Comecei a orar. Aí o médico, quer ir lá de novo? Quero. Fui. Quando eu cheguei, calma, não entra agora. Eu comecei a orar lá na porta da sala que ele tava. Eu levantei a mão pro alto, o povo tudo me olhando. Aí chegou o médico, não dá pra você ver porque ele tá passando mal. Voltei de novo. Me chamaram de novo pra ver ele. E nessa vez eu podia levar alguém comigo. Então foi o amigo dele junto comigo, o Kiko. Uma pessoa maravilhosa. Ele entrou comigo. Eu nem me toquei que tava estranho, que das outras vezes não deixava entrar ninguém comigo e dessa vez deixaram. Aí chegou um outro médico, olha, o Kevin teve 3 paradas cardíacas. Eu imaginei que ele ia falar, e voltou, e agora tá melhor. Ele só falou assim, ele teve 3 paradas cardíacas e não resistiu. Ali eu caí no chão, eu desabei, eu comecei a gritar, porque Deus... Até então a senhora não tinha consciência do que tinha acontecido? Eu não sabia de nada, todo mundo... Foi pro outro lado do hospital e me deixou sozinha com a minha amiga lá. A senhora notava que havia algo... Sim. Estranho? Eu notava porque ninguém vinha falar comigo. O Vitor não vinha falar comigo, que era o que tava com ele no quarto. Só que ali eu não tava preocupada com isso, porque não me passava na minha cabeça que estaria acontecendo alguma coisa referente à traição. Eu imaginei o Kevin tava muito louco, foi uma brincadeira de mau gosto, o Kevin tentou fazer besteira. Me preocupei com isso, não me preocupei em nenhum momento, passou na minha cabeça. Hoje a senhora consegue juntar as peças? Hoje eu consigo. O que a senhora consegue enxergar agora? Eu consigo enxergar que ele foi muito influenciado, até porque sem ele o Vitor não teria como ficar com a garota de programa. Porque ele não tinha dinheiro para pagar. Ele saberia que só ficaria com ela se o Kevin estivesse junto. Eu soube por amigos dele que o Kevin hesitou várias vezes. E eu sei que ele cedeu. E foi. Não sei o motivo. Como advogada criminalista, a senhora examinou cada detalhe dos depoimentos? Sim. O que a senhora observou? Eu observo que no depoimento do Vitor, ele fala que por volta das 17 horas foi para o hotel com Bianca, que Kevin chega 5 minutos depois.
e ficam todos nus. Só que um vizinho filmou o Kevin e o VK na sacada. E a senhora enxerga hoje que o Kevin temia ser surpreendido pela senhora? Se ele visse eu batendo na porta, sim. O que eu não consigo enxergar é se ele temia tanto eu o surpreender, porque o VK fala pra ele que avisou que ia amanhar, que eu estava atrás dele, e ele não foi embora. Se foi tantos minutos antes. Qual a sua explicação? Se ele temia tanto, era pra ele ter ido embora na hora que foi avisado pro VK. E não pular. Deolane, qual é a sua explicação pra morte do seu marido? Só quem pode explicar é quem estava lá dentro. Eu só quero entender o que houve. Eu não estou aqui preocupada com traição. Eu não estou aqui preocupada com o que fez ou deixou de fazer. Até aqui tudo demonstra, ou tudo indica, pelo menos, de que a queda dele é explicada pelo um temor que ele estaria sentindo de ser surpreendido pela senhora. A senhora enxerga dessa forma também? Eu não enxergo, porque o momento da queda dele, a Bianca fala que está deitada na cama e ele a chama. E pula. O que houve nesse tempo? Ela fala que ela desvia o olhar para dentro do quarto. Estaria tentando ir para o apartamento de baixo. Só que o Vitor fala que fechou as cortinas antes do Kevin ir para a sacada. Só que o quarto que eles estavam não era como o meu, grande, espaçoso, sacada grande. Era quarto menores, era muito pequeno. Era um quarto onde tudo se via, se abrisse porta, se fechasse porta. É um quarto pequeno mesmo. A sacada é bem pequenininha. Eu não entendo como o Kevin fala para ela, vem cá. Ela está sentada na cama, vem cá. Ela vai, desvia o olhar pro quarto e ele já passou o corpo. É o que ela fala no depoimento dela. Quanto tempo esse desvio de olhar dela pro quarto? Mas o VK falou que a cortina estava fechada. Então ela estava olhando para onde? E por que ele estaria tentando sair urgentemente daquele quarto? Quem vai me explicar isso é a Bianca. Até aqui, tudo indica que seria um medo porque de ela ser encontrado pela senhora. Porque ele não falou nada. Ela fala que pro Kevin só foi dito que eu estava atrás dele minutos antes. Mas não seria a explicação mais lógica que ele estivesse com receio de ser surpreendido pela senhora? Mas com receio e chamando a menina para transar e se jogar? Como? Não tinha camisinha, porque o VK usou a camisinha. Qual é a sua suspeita? Houve briga, porque o VK usou a camisinha e ele queria apagar o suposto programa. A senhora está querendo dizer que essa explicação de que ele teria temor de ser surpreendido pela senhora talvez possa ser apenas uma fachada? Ou alguém assustou ele, sem eu estar procurando? Como porque assim? O primeiro depoimento, o delegado fala que tinha alguém batendo na porta do quarto. A Bianca fala que quando estava desesperada na varanda, que o Kevin tinha se jogado, o Jonathan estava lá. Aí ele desceu, ela ficou 10 minutos no quarto guardando os pertences dela. Não sei que pertence para quem estava numa praia ficar 10 minutos depois de um ocorrido desse. Porque eu teria descido na mesma hora para ver o que aconteceu com o ser humano Kevin. Pô, o cara se jogou, eu não ficaria dentro de um quarto. 10 minutos, recolhendo pertences e descer descalça. E outra, ela fala que Jonathan estava ali no quarto. Jonathan fala que só encontrou Bianca embaixo do prédio, que ele não subiu o quarto depois que ele saiu definitivamente. A senhora encontra mentiras ou omissões nesses depoimentos? Mentiras. Essa traição dele nesse episódio que culminou com a morte dele, de alguma forma afetou o seu amor por ele? Não. Não, porque eu sei que não era a vontade dele. Mesmo só dizendo que não o perdoaria? Mas o meu amor por ele permaneceria. Eu sempre iria querer ver o bem dele. Poderia passar de um amor de relacionamento para um amor de cuidados, como eu já propus isso para ele.
A senhora se sentia amada por ele? Muito. Eu nunca fui abraçada tão forte, eu nunca fui beijada tão intensa. Eu dormia com o Kevin tão abraçada. Eu tentava me mexer pra ir no banheiro, ele me segurava. Falei, eu não vou fugir, Kevin. E isso era todos os dias. A senhora o amava muito, verdadeiramente? Muito. Até o tempo que eu parei pra me perguntar, meu Deus, que amor é esse? Dona Aninha, a senhora examinou atentamente todos os depoimentos. Sim. A senhora identifica mentiras ou omissões nesses depoimentos? Mentiras. Por parte de quem? Dos três. Jonathan, Victor e Bianca. O que exatamente? As entradas de Jonathan no quarto, o modo que se deu tudo o que aconteceu. Eu não quero nesse momento julgar o Victor por ter instigado o Kevin a ter subido pro quarto, até porque mesmo sendo instigado, sendo induzido, a decisão seria dele. Mas sim de o Victor saber quem era o Kevin, as condições que ele estava e ficar o perturbando. Mesmo com amigos chamando a atenção dele e o Kevin falando pra ele que não. Porque eu tenho provas disso. Que provas? Dos meus amigos. Dos amigos do Kevin falando que presenciou o Victor. Vamos, já tá tudo pronto, não sei o que lá. E o Kevin tá chapando, eu sou casado, que você vai me arrastar, que não sei o que. Só que ele não aguentou. Foi a tarde inteira isso no ouvido dele. O que a senhora não aceita, por exemplo, o depoimento da Bianca? Eu não aceito a Bianca falar que olhou pro dentro do quarto e, não, e o Kevin tava se jogando. Eu não aceito ela falar que viu ele passando a perna e não puxou ele. Eu não aceito isso. Você vê uma pessoa passando a perna e não puxa, eu não aceito ela não saber o motivo do Kevin ter pulado, falado que ninguém bateu a porta. Como ela está com ele e não sabe por que ele pulou? Eu não aceito o Victor falar que em 3 minutos ele tomou banho, trocou de roupa, saiu e viu o Kevin. Eu não aceito o Kevin estar falando com a mãe dele até 17h27 e em todo e após isso, em meia hora, 38 minutos, acontecer tudo isso. Chega, vai, sobe champanhe, sai champanhe, acontece isso, Jonathan chega, desce pra buscar camisinha, sobe, vê cá tomar banho, Kevin vai pra varanda, se joga. É um lapso de tempo muito curto. É muita loucura. Qual é a sua explicação? Qual é a sua suspeita? Eu tenho duas linhas de raciocínio. O pagamento dela não foi feito. O responsável seria o Kevin, que falou que iria pagar, mas não estava usando. Não teria consumado o ato. Então, será que teve uma briga naquele momento? Será que Bianca não ameaçou o Kevin de contar para a mulher dele? Já que o VK e ela fala que o Kevin na praia fala que é casado? Só falou então em duas linhas. Sim, a parte do desentendimento, porque o responsável pelo pagamento não consumiu o produto, ou a parte do Gabriel avisando ao Victor e ele ter ido avisar pro Kevin, mas o porquê dele esconder isso, a culpa não seria dele. Mas o que justificaria essa queda do quinto andar? O que justifica o Victor a mentira, a suposta mentira. Porque o Victor poderia chegar e falar, Kevin, morreu, sua mulher tá te procurando. Porque eu não tava na porta, eu não sabia nem onde era o quarto. Pra que o Kevin ia pular? Só não estava nem perto da porta? Nem perto, eu estava dentro do meu quarto. Nem no processo de descer até o quinto andar? Nem no processo, as câmeras comprovam que eu só saio depois que eu tenho a notícia da morte dele. Qual é a sua grande revolta nesse caso? A mentira. Por parte de quem? O Victor, lá no hospital, ele tentou ir embora, ele tentou fugir. Ele queria ir embora. Dentro do carro, ele deu duas versões, de que viu o Kevin se jogando e de que não viu. Ele queria ir embora, ele só não foi embora porque o celular dele ficou apreendido. A senhora desconfia de assassinato? Homicídio doloso, não. Mas algo aconteceu. Como é que a senhora recebe essa versão de que teria acontecido uma brincadeira, que teria sido informado
Kevin de que a senhora estaria eu na porta. Eu acredito que não seria uma brincadeira, que ninguém iria fazer uma brincadeira dessa com Kevin. Mas que poderia alguém ter ido, ou o próprio VK na mensagem do Gabriel fez medo ao Kevin. Você acha que isso pode ter acontecido? Acho que sim. E assim, tem os áudios do Vitor lá embaixo. Não foi normal, ou não foi por mal. Que eu não observa? Sei porque eu não sou perita pra fazer a degravação e entender. Mas mesmo não foi por mal ou não foi normal, são frases desconexas para o acontecido. Não foi por mal, por quê? Não foi normal, o quê? Cadê a aliança do seu marido? Cadê? A minha tá aqui. Cadê a dele? Eu não vi o meu marido, eu não sei se ele estava de aliança quando ele caiu. Pra senhora, onde está essa aliança? Só não está comigo. O que falta responder nesse caso? O que a senhora quer colocar? Por que as câmeras somente do quinto andar não estão funcionando? Só as câmeras do quinto andar. Será que Jonathan, por ter sido rejeitado, foi lá fazer esse medo? Para a senhora, essa brincadeira pode ter acontecido. E o seu nome ter sido usado. Olha, sim, a Deolane está chegando. Sim, mas por que o VK e a menina não iriam falar? Olha, não foi nós, alguém bateu na porta e o Kevin se desesperou e tentou ir por andar de baixo. Por que eles iriam omitir isso? O que estaria por trás disso? Não sei. Eu não sei o que aquela menina estava fazendo ali. A senhora conhece o Kevin melhor do que ninguém. Até que ponto ele se arriscaria a própria vida tentando ir para um outro apartamento embaixo, fazendo algo muito arriscado, uma manobra inteiramente inviável para fugir de ser descoberto pela senhora? Até que ponto ele faria isso? Se ele estivesse batendo na porta, talvez o desespero? Eu acho que sim. Mas cadê a pessoa que bateu na porta? Do nada, não. A senhora vai até o fim? Até o fim. Com todas as minhas forças.